na portada aqui. É um grande orgulho estar aqui em nome da ELPO, uma instituição em que sou padrinho, e para mim é um grande orgulho estar aqui presente, e para mim acho, e para todos nós, não custa nada ajudarmos, ainda mais quando estamos a falar de instituições que ajudam crianças, e como já disse, é um grande orgulho e estou sempre disponível para poder ajudar. E é para isso que aqui estou. É totalmente diferente da que estou habituado. É, acho que só quem anda e quem vai ao lado experimenta, sabe a sensação que é fantástico. Mas, como já disse, foi uma volta segura, mas fantástica.